Hoy nos acompaña en la temperatura de las palabras uno de los poetas portugueses más interesantes de la actualidad. Rui Ventura, buenos días, Rui. Buenos días. Rui, cuando digo que es uno de los poetas más interesantes de la actualidad, creo que no estoy expresando mi opinión, sino que me baso en certezas. Él es ya autor de una obra muy sólida que empezó o se inició hace ya muchos años, no sé si fue tu primer libro, Rui, con este sí, sí. Arquitectura del Silencio, que obtuvo uno de los premios más prestigiosos de Portugal, y después de este primer eslabón ha ido sucediéndose una cadena, desde luego, muy estimable. Uno de los últimos títulos, por ejemplo, de Rui, es Contramina. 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 Y antes de él publicó este, mal traducido en español, Llave de Ignición, o sí. algo parecido. ¿Quién es Rui Ventura y por qué escribe, Rui? Rui Ventura é sobretudo um homem da fronteira. Um homem da fronteira, um homem da raia, que nasceu a 20 km de Espanha e, portanto, vive constantemente neste ponto de união e de contraste entre culturas, entre experiências e entre formações. E se calhar escrevo para expressar exatamente esse contraste, que é ao mesmo tempo uma ponte entre territórios diferentes. Até porque, para mim, a poesia é um elemento de religação daquilo que está separado. Hablas de frontera, de la raya, de la importancia que tiene en tu poesía y en tu vida, porque tú eres de un pueblo cercano a Castelo de Vide, si yo no me equivoco, pero además eres profesor y trabajas cerca de Lisboa, con lo cual estás siempre de aquí para allá, y además eres traductor, porque has traducido al portugués. Por ejemplo, yo no me he resistido a traer esta joya que tradujiste hace ya unos años, Jola de Ángel Campos Pampa, ¿no? ¿Alguna vez te he oído hablar sobre lo difícil que es traducir? ¿Te resulta más difícil que escribir, Luis? São experiências muito diferentes. Enquanto, ao escrever a minha poesia, me confronto com as falhas, tudo aquilo que é preciso religar, aqui confronto-me com uma poesia que me agrada, porque eu não traduzo poemas que não me agradam, e depois com a necessidade de eu próprio ser uma ponte, ou então ser um contrabandista que levo as palavras de um lado da fronteira para o outro. Embora o português e o espanhol sejam línguas muito parecidas, mas é necessário fazer essa ponte, porque são suficientemente diferentes para necessitarem da tradução. Uhum. É um trabalho difícil, mas é um trabalho muito compensador e que, sobretudo, nos leva a sermos menos egotistas, menos egoístas como poetas. Ou seja, pensar no outro e também aprender com o outro, ao passar os poemas deles para português, neste caso. A mim, tu poesia, Rui, sempre me ha parecido fantástica, porque era capaz de utilizar elementos complicados. Tu poesía algunas veces se construye con muy poco material, tiende a ser, no poesía del silencio, pero sí una poesía minimalista, que utiliza recursos que en poesía ya se han empleado sobradamente. Es decir, en la poesía, en un libro de Rui Ventura, se pueden encontrar términos que ya han sido muy tratados en el mundo de la poesía, y sin embargo tú eres capaz de darles un aire nuevo, una lectura distinta, como hace todo verdadero artista. Si tú tuvieses que adscribirte, Rui, que incluirte en una tendencia poética determinada, ¿con cuál te sientes más identificado? Yo costumo decir como un ficcionista de Moçambique, cada homem é uma raça. Cada homem é uma raça. Agora, a minha poesia aproxima-se mais
do que é a tradição, por um lado, a tradição do surrealismo, mas um surrealismo que não é o surrealismo francês, é mais o surrealismo norte-americano, de poetas como o Philippe Lamancia e outros, e depois de uma tradição que é também um pouco anglo-saxónica, que é dos poetas metafísicos, começando pelo Hopkins no século XIX, o T.S. Eliot, o Dylan Thomas, toda essa tradição. E também uma tradição mais mediterrânica de poetas herméticos, à cabeça dos quais está o Eugénio Montale. Portanto, a minha família é um pouco essa. Embora não rejeite falar com outras famílias, como os poetas do cotidiano ou como poetas religiosos, mas a minha família está entre o surrealismo e a poesia metafísica, por aí. E não has mencionado nenhum poeta português? Mas há alguns que são grandes referências para mim, Por exemplo? começando pelo grande, e Fernando Pessoa, o Teixeira de Pascoais, poetas mais subterrâneos, como é o Afonso Duarte ou o Edmundo de Bettencourt, e poetas mais recentes, um deles felizmente vivo, como é o Fernando Echevarria. São grandes referências para mim. E acima de, talvez acima de todos eles, uma pessoa que é talvez um dos poetas mais importantes do século XX em Portugal, além do Pessoa e do Teixeira de Pascoais, que é a Fiamma Aço Paz Brandão, que curiosamente eu nunca a conheci pessoalmente, mas foi um dos membros do júri que atribuiu o prémio Revelação ao meu primeiro livro. Qué bien. Mas nunca conversei com ela, Nunca los has nunca, conocido, ¿no? nunca a conheci. Bueno. Que ela ficou doente logo logo no fim de pouco tempo e nunca cheguei a falar sequer com ela. Contra Mina salió hace un año o dos, Rui. Um ano. Un año. Foi em dezembro de 2012. Y estás ahora trabajando en un libro nuevo, tienes algo entre manos. Sim. ¿Nos puedes decir algo o no? Portanto, tenho dois projetos concluídos. Um é um tríptico, uma trilogia, chamada Provença. Provença era o lugar onde viviam os monges pobres. E que tem três partes. Uma delas acabou de sair em Córdoba, na revista L'Amazzona Poetica, com tradução de Jesús Munárriz, e que se chama Campo da Verdade. Um outro livro chama-se Pó. E é sobre. É to são todos poemas à volta da cidade de Turim. E há um terceiro, que é o que dá nome ao conjunto, que é mesmo Provença. Depois há um poema que vai sair independente, num livro independente, que é um pouco uma catarse do mundo atual, que é um poema longo chamado Detergente. Serve para lavar, para limpar um pouco o que é o mundo atual. Vamos, que a atividade de Rui Ventura, desde Mas estão os logo. dois inéditos, excepto aquela sequência que saiu em Córdoba. E además das clase, e además eres padre. Investigador. Sí, desde logo. Oye, Rui, tú que conoces la poesía portuguesa y también buena parte de la poesía española, ¿observas que hay más diferencias que similitudes o tienen puntos en común? Há muito em comum. Tanto naquilo que é de melhor nas duas tradições poéticas, como também naquilo que é pior. Ou seja, a tendência que existe em Portugal de uma aproximação de uma poesia que rejeita a metáfora, que é uma poesia que é apenas narrativa, também noto que ela existe em Espanha. E também existe, em Espanha, como tu muito bem sabes, uma tradição subterrânea de poesia de muito boa qualidade e que é subterrânea em Portugal e acho que continua a ser subterrânea em Espanha, porque os melhores poetas de língua espanhola que eu conheço não publicam nas grandes editoriais em Espanha. Vamos, que tienen más similitudes que diferencias. Rui, ya para ir terminando, me gustaría pedirte que nos leyeses algún poema de uno de los libros tuyos que tenemos por aquí. No sé si has elegido, me parece que habías elegido ya, entonces, cuando quieras, por favor. Vou ler um poema do
desta sequência, chamada Sete Capítulos do Mundo, que já tem mais de 10 anos, mas da qual gosto ainda muito. Vou ler os três poemas finais. Quando falo desta casa ou de outra habitação, preencho com cores e texturas próximas um desenho que pouco me pertence. Procuro um prolongamento, um suplemento na imagem, para aclarar e escurecer logo de seguida um corpo onde sou uma pequena parte. Somos todos uma espécie de beiral, recolhendo a água, projetando-a de novo para a terra. Separo o coração, também as vísceras e o cérebro. Circula este sangue, mas por que caminhos? Criarei assim o mundo, comendo, mastigando? Todo o sabor passou por ali, mas não poderei saboreá-lo, o fluxo desaparece. Existiu também dentro do sopro. Transportá-lo ao vento. Ao fluxo pertence a viagem, uma viagem interior. Sabor e sangue, sabor e sabor. Ponto de chegada e ponto de partida. Pues, Rui, ha sido un privilegio tenerte aquí esta mañana. Lo decía al principio y sabes que no exagero en absoluto. Yo te admiro como persona, pero sobre todo te admiro como poeta y es una suerte haberte tenido hoy aquí. Un millón de gracias, Rui. Obrigado. Y hasta la próxima. Gracias.